A onda de energia e calor me dá um choque, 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 choque de amor. Me dá um choque de amor. É um filme chocante, hein? Está voltando. Olha só, eles estão com as promoções muito massa. Tem promoção de ir para Las Vegas. Tem tanta coisa. Inclusive, tem uma promoção que tá rolando no site deles, tá? O site tá ali na minha bio, se você quiser participar. Que é valendo o iPhone 7. Você cantar o refrão do Choque de Amor. Você cantar bem bonito. E o que ficar mais bonito, que tiver mais curtida, ganha um iPhone 7. E você, inclusive, já está participando da promoção de ir pra Las Vegas, hein? Então marca seus amigos aqui nos comentários pra eles concorrerem um iPhone 7, hein? Tamo junto. Choque de amor. Choque de amor.